A presidência solicita que os senhores deputados façam o registro biométrico no terminal, observando-se se a presença foi computada. A presidência, nos termos do parágrafo 1o do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera -a aprovada e solicita a sua subscrição. Finalidade da reunião. Esta reunião se destina a receber discutir e votar proposições da comissão e debater o uso responsável de telas como tablets, celulares e computadores por crianças e adolescentes. Convidados da reunião. A presidência convida a tomar assento à mesa os seguintes convidados. Juliana de Melo Cordeiro, conselheira do Conselho Estadual de Defesa dos de Direito da Criança e do Adolescente, representando Eliane Quaresma, presidente do Conselho Estadual dos Direitos da Criança e do Adolescente de Minas Gerais. Depois dessa, eu a isso. Esse. Marcele Bacelar, delegado titular da Delegacia de Crimes Cibernéticos, representando Cristiana Angelini, delegada-chefe da divisão de crimes cibernéticos. Eduardo Vieira Figueiredo, delegado de polícia, chefe da divisão da delegacia de orientação e proteção à criança e ao adolescente. Paula Ângela de Figueiredo, conselheira, diretora, secretária do Conselho Regional de Psicologia de Minas Gerais e coordenadora da Comissão de Orientação e Psicologia do Esporte do Conselho Regional de Psicologia de Minas Gerais. Representando a presidente do Conselho Regional de Psicologia da 4a Região, Suele Ananda Fraga, Alexandra Clara Ferreira Faria, presidente da Comissão de Defesa da Criança e Adolescente da OAB Minas Gerais. Maria Tereza Nunes Martins Fonseca, vice-presidente do Conselho Municipal de Direito da Criança e do Adolescente de Belo Horizonte, representando Rodrigo Zacarias, presidente do Conselho Municipal de Direito da Criança e do Adolescente de Belo Horizonte. Mauro da Fonseca Elovitch, promotor de justiça, coordenador do Grupo de Atuação Especial de Combate aos Crimes Cibernéticos. João Tomayano, educador social da Asprom, associação profissionalizante do menor. Eu gostaria de convidar o deputado autor do requerimento, deputado Alencar da Silveira Júnior, mas o deputado Mauro Tramonte, também na mesa aqui. Eu gostaria de convidar, mas ele está a caminho da Assembleia e o trânsito também é pesado da região onde ele está vindo, né? Ele nos ligou. Ah, ele está chegando, é da viagem, né? Então, como ele não está, eu vou aqui ler alguns. Algo que, para iniciar o debate, que nós vamos passar a palavra para cada um dos convidados aqui, em que pese não haver uma plateia tão ampla, mas o que vale é a TV, né? Também, onde seremos todos aqui o debate e as pessoas estarão aí nos ouvindo através da TV Assembleia. É, a Sociedade Brasileira de Pediatria alerta para as consequências médicas e comportamentais, como sedentarismo, depressão e transtorno de sono e de déficit de atenção. Outros malefícios que podem ser causados pelo uso indiscriminado de tela são problemas visuais e auditivos, vícios de postura, agressividade e comportamento autolesivos. Recentemente, adolescentes fizeram uso de celulares para organizar ataques às escolas. A Organização Mundial de Saúde apontou em pesquisa que o aumento do índice suicídio Devido ao uso indiscriminado de aparelhos eletrônicos, anualmente a Organização Mundial de Saúde estima que mais de 800 mil pessoas morrem no mundo por suicídio. As famílias apresentam dificuldade no controle de celulares e outros eletrônicos. A necessidade de ampliar o debate na sociedade faz necessário nas famílias, nas escolas, a respeito do uso irresponsável dos dispositivos eletrônicos. Para começar nossa, as nossas explanações, eu convido a senhora Juliana de Mello Cordeiro, do Conselho Estadual de Defesa do Direito da Criança e do Adolescente. Boa tarde a todas e todos. É, gostaria de agradecer pela, conv, pelo convite e a participação nessa audiência pública. Sou Juliana Cordeiro, estou aqui representando a presidente do Conselho Estadual de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente do Estado de Minas Gerais, Eliane Quaresma. É, bom, iniciando aqui a, a nossa fala, o Conselho Estadual dos Direitos da Criança e do Adolescente, CEDICA-MG, criado pela Lei Número 10.501, de 15 de outubro de 1991. É órgão paritário, de caráter consultivo, deliberativo, propositivo, integrante da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, CDESI. É, este órgão colegiado tem como o objetivo de propor e controlar as políticas públicas voltadas para a efetivação dos direitos das crianças e dos adolescentes. O SEDICA possui como principais diretrizes balizadoras do percurso de seus trabalhos em seus 31 anos de existência, a Constituição da República de 1988, a Constituição do Estado de Minas Gerais de 1989 e o Estatuto da Criança e do Adolescente de 1990. Para o cumprimento de suas competências, o SEDCA vem trabalhando no fomento. Dos Conselhos Municipais de Direitos de Defesa das Crianças e dos Adolescentes, os CMDCAs, que têm como objetivo garantir a efetivação dos direitos do público infanto-juvenil nos municípios, o fomento dos Conselhos Tutelares, que têm como funções escutar, orientar, acompanhar casos e aplicar medidas protetivas a fim de zelar pela garantia e cumprimento dos direitos das crianças e dos adolescentes. Além da realização da 11ª Conferência Estadual de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente, a ser realizada no final de agosto do ano corrente. A conferência terá como tema central Situação dos direitos humanos de crianças e adolescentes em tempo de pandemia da Covid-19, violações e vulnerabilidades, ações necessárias para reparação e garantia de políticas de proteção integral com respeito à diversidade. Objetivo geral da conferência: promover ampla mobilização social nas esferas municipal, estadual e nacional. Para refletir e avaliar os reflexos da pandemia da Covid-19 na vida das crianças e adolescentes e de suas famílias, e para a construção de propostas de ações e políticas públicas que garantam seus direitos no contexto pandêmico e pós-pandemia. O isolamento de dois anos decorrentes de, da pandemia Covid-19 Trouxe além do aumento da violência doméstica, o aumento do uso de telas e de, de tablets, celulares e computadores. A dificuldade da convivência parental no isolamento social possibilitou e estimulou a busca de outras formas de receber afetos, e muitas vezes a forma possível foi através do aumento exacerbado das relações virtuais, inclusive de nossas crianças e adolescentes. Seja por meio das redes sociais ou pelos jogos online. Todo o excesso gera prejuízos. Com isso, o grande aumento de tempo nas telas trouxe a defasagem nas interações sociais, diminuição de memórias afetivas que auxiliam diretamente nas respostas ao meio social, aumentando, assim, processos de depressão, potencializando transtornos mentais. E aumentando consideravelmente automutilações e auto-extermínio de nossos jovens e adolescentes. Por isso é tão importante estarmos aqui, debatendo sobre este tema que muito nos preocupa. Que, apesar de estarmos atentos, seja pelas discussões no âmbito dos municípios e no âmbito do Estado, por meio das conferências municipais e da conferência estadual, seja pelo fortalecimento das redes de apoio. Temos muito ainda que avançar. A efetivação deste avanço é possível unindo esforços e trabalhos em prol da promoção das políticas públicas e proteção das violações de direitos de nossas crianças e adolescentes do Estado de Minas Gerais. E o SEDICA, como um órgão colegiado de participação social, de defesa dos direitos das crianças e dos adolescentes de nosso Estado, está à disposição para essa construção conjunta. Muito obrigada. Faço a palavra para a senhora Marcele Bacelar, delegada titular da Delegacia de Crimes Cibernéticos. Meu nome é Marcele. Eu venho representando a nossa chefe de divisão da Delegacia Especializada na Investigação de Crimes Cibernéticos, e para tratar de um tema muito importante né, sobre essa questão do, do uso inadequado, aliás, do uso excessivo de, de tablets, de celulares e de computadores por crianças e adolescentes. É inegável que ah, o uso de, de, desses equipamentos facilitou muito a vida e traz, de fato, muitos benefícios, mas, ao mesmo tempo, acaba por trazer vários. Prejuízos para as crianças e adolescentes. E esses prejuízos podem ser das mais diferentes ordens: né? são prejuízos emocionais, é, prejuízos é, físicos, né? e prejuízos que podem levar, até como a Juliana falou, aos casos de suicídio e de automutilações, que vem sendo muito comum entre os adolescentes, o que é a gente verificou é, que se agravou muito em razão da pandemia. Né? É, esse isolamento social acabou por afastar os adolescentes do convívio escolar e do convívio social em outros ambientes e, e, e acaba por isolá-los de, até dentro de casa, e principalmente dentro de casa. É, eu sou mãe de um adolescente e eu vivi isso muito na prática, né? É, a pandemia isolou muito a, o meu filho se isolou muito com a pandemia e a gente tendo que trabalhar porque como policial nós não paramos de trabalhar né e acaba que de, de uma certa forma trouxe prejuízo para nós todos mas de forma mais intensa para eu acredito para as crianças adolescentes e idosos também né e mulheres que foram vítimas de violência e para que isso é, então o, o uso desses equipamentos é uma realidade né no, no, nós não vamos conseguir cessar e nem a intenção né porque de fato eles são são benéficos em muitas questões mas o que tem que fazer é buscar é, providenciar o uso adequado desses equipamentos por, pelos no, pelas nossas crianças e adolescentes e aí é, como pais, né? Pai e mãe, nós temos a obrigação de estabelecer alguns limites, né? Algumas regras, embora é, as crianças e adolescentes não, não sejam afetos muito a regras, né? Não, não gostem muito que sejam impostas regras, né? Mas nós na condição de responsáveis e mesmo que não seja, ainda que não sejamos nós, mas alguma pessoa que está próxima assim do convívio, porque muitas vezes os pais têm que se ausentar para trabalhar, esses limites têm que ser estabelecidos e têm que ser observados pelas crianças, pelos adolescentes e pelas pessoas que estão convivendo com eles, né? E de que forma? Algumas formas, né, de se estabelecer esses limites, é, controlar o uso desse, desses equipamentos e buscar uma forma de equilibrar o uso desses equipamentos com atividades físicas, com interações sociais, ou seja, é, de alguma forma, é, colocar o um adolescente não, para não ficar vinculado à tela de um, de um, de um equipamento eletrônico. Né? É, propiciar a prática de atividades físicas, de, de esportes, interações sociais, é, convive em grupo com outros adolescentes para troca de experiências, porque não que eles não troquem, né? Só que essa, essa troca de experiências ela tem que ser presencial, né? Não pode ser uma troca de experiências só pela, pela tela de um equipamento eletrônico. É, e essas regras elas têm que ficar estabelecidas de forma clara. É, tem que falar. É, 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 eu, eu entendo que a gente tem que falar, olha, você tem o direito de usar o, o seu smartphone, o seu tablet por tantas horas no dia, você pode jogar de tal hora a tal hora, é, você não pode usar o, o tablet na mesa de, de refeição, porque é a hora que a família vai trocar as vivências do dia. Né? Então, não é o ideal que o adolescente leve e fique teclando na mesa de jantar, que muitas vezes é, é ou do café da manhã que seja, né? porque, devido à, à correria de hoje em dia, né? de, to de todos... Normalmente você acaba fazendo uma refeição com seu filho. Né? Então, o ideal é que essa refeição seja vivenciada do início ao fim, com troca de conversa, de experiências e sem o uso do celular. É, uma outra regra importante é que o celular não seja é, levado para a cama na hora de dormir. É, porque, na, além de atrapalhar né, Porque aquela tela é, é, acesa o tempo inteiro Acaba por atrapalhar o sono E também é muito comum E eu vivo isso na minha casa é, Questões de, de dificuldades de sono né, Por parte da criança, das, das crianças e dos adolescentes Por quê? Porque eles levam o telefone para o quarto Colocam lá carregando na, na, na tomada E fica lá até cair no sono né? É, infelizmente, e, e não, é, não é o adequado. Né? Na hora de dormir, ele deixa o telefone de lado e pega um livro, vai fazer uma leitura e adormecer lendo um livro que é bem mais saudável do que adormecer é, jogando ou, ou, ou com aquela tela acesa ali o tempo inteiro. É, uma outra forma de controle né, e de fiscalização e de uso responsável. É, colocar filtros de conteúdo nesses aparelhos, né? para que assim as crianças e adolescentes é, não tenham acesso a sites que sejam inapropriados né? ou a conteúdos que sejam inadequados para seu uso. Porque é, uma outra coisa que a gente vê muito lá na, na delegacia, é, no caso do doutor também, do doutor Eduardo, são os casos de pornografia infantil e pedofilia através da internet, né? É, pessoas muitas vezes os adolescentes têm redes sociais abertas, né? que é uma outra coisa que não deve ser, ser é, permitida pelos responsáveis. Ah, os adolescentes, eles e crianças, eles têm que ter, podem ter redes sociais, mas essas redes têm que ser fechadas, porque é ali postando é, fotos, postando vídeo que os pedófilos vão começar a traçar o caminho para a prática do crime. Né? É, e aí começa a troca de mensagens, eles criam perfis falsos, se identificam como adolescentes também, e, a, e as nossas crianças acreditam estar falando, falando com outros adolescentes, quando, na verdade, é um adulto que está, é, a partir daquela conversa, daquele diálogo, criando o, os meios para praticar o crime. É, as atividades do, do, dos nossos filhos elas devem ser monitoradas as é, atividades online, né? é, Os pais eles devem ter acesso ao aparelho celular do, é, e tablets, computadores dos filhos, a é, hora que eles entenderem necessário, não o celular até pode ter senha, mas os pais devem ter conhecimento da senha porque se precisar, se quiserem e precisarem, poderem acessar o conteúdo do, do celular é, para ver né, o que está que, que que, que que acontecendo ali, né? porque ali é um mundo né? e, e, e várias interações são feitas ali através de, desses aparelhos. E aí, é, como mensagem final de uma experiência minha, né? É, eu acho que a gente tem que buscar estreitar ao máximo. Sempre foi assim, e agora, essa, essa fase que a gente está vivendo né? estreitar ao máximo os laços com, nosso, com os nossos filhos. Né? Saber que eles estão passando, né? principalmente a adolescência, é uma fase de isolamento, é, é, é natural da, da idade. Né? E a gente tem que respeitar. Mas é, a gente tem que respeitar esse isolamento. É, mas não deixar que esse isolamento seja uma, uma, uma coisa tão grande e tão intensa que crie um abismo e impeça até uma aproximação nossa. Né? A gente tem que é, dar, dar o espaço, respeitar esse espaço, mas estar tá sempre por perto sempre mostrando para os nossos filhos, para as nossas crianças, que a hora que eles precisarem, nós vamos estar lá. Né? E como é que a gente vai fazer isso? É, com orientação, com supervisão também, e com muito amor e carinho. Né? É uma fase que eles têm que se sentir muito amados, é, se sentir que eles são queridos, e, que, e a gente tem que demonstrar muito carinho para que eles tenham confiança de na hipótese de acontecer alguma coisa, ainda que seja na escola de forma presencial ou principalmente por meio das, das redes sociais, que eles têm confiança de vir nos contar, né? E assim a gente poder tomar as providências que sejam necessárias para para cessar aquela prática ou punir se for o caso. Obrigada. Obrigada, doutora. É, o deputado Leonídio teve que se ausentar momentaneamente. Então nós estamos assumindo aqui a presidência. Bem, com a palavra agora, Eduardo Figueiredo, delegado de polícia, chefe da divisão da delegacia de orientação e proteção à criança e ao adolescente. Quero agradecer também a presença do nosso vereador da cidade de Canela. Seja bem-vindo. Fique à vontade na casa do povo. Pois não. Doutor? Boa tarde a todos, boa tarde a todas. Queria aqui cumprimentar. Deputado Mauro Tramonte, que está presidindo aqui agora. Obrigado, a Pessoa que eu estendo meus cumprimentos aos demais colegas aqui da mesa. Queria cumprimentar a todos aqui. Uma honra estar aqui, podendo debater esse tema tão importante. Eu estou ali na condição de chefe da Divisão de Orientação e Proteção à Criança e Adolescente, da Polícia Civil. É... Deputado, a gente está falando de uma matéria muito séria. A gente está falando dessa questão do uso de tela dessa questão do uso excessivo, do uso, talvez, muitas vezes, irresponsável da tela, das crianças e adolescentes, e ali à frente da, da divisão que mexe com a infância, eu consigo ver isso todos os dias, a repercussão disso, principalmente na esfera criminal, que é a nossa área de atuação. Né? É, a Constituição Federal, ela prevê lá no artigo 227 a prioridade absoluta para a infância. É a única vez que a Constituição Federal ela usa esse termo prioridade absoluta. E eu acredito que é isso que a gente deve fazer. E, e essa audiência, agradeço também, não poderia deixar de agradecer, obviamente, o convite do deputado Alencar da Silveira, né? Vou de constar. É, e a gente tem que usar dessas oportunidades para aprofundar no tema, para buscar soluções. E essa questão, essa temática do uso excessivo da tela, é, a doutora Marcele disse bem, fez uma explanação muito profunda aqui. É, quando a gente está falando de internet, não é simplesmente eu permitir a criança ela abrir uma porta ali e se deparar com 30, 40, 50 pessoas que podem influenciá-la. Quando aquela criança ela tem um acesso. Vou comunicar a chegada aqui do autor da, do pedido de audiência, nosso querido deputado Alencar Souveira. Vamos abrir aqui, ó. Não, o senhor não consegue me. Mais uma vez, agradecer o convite aqui agora, doutor Alencar, deputado, muito obrigado mais uma vez. É, então, quando a gente permite uma criança ela de entrar numa sala, ela está ali sujeita à influência de 30, 40, 50, 100 pessoas. Quando uma criança ela tem acesso à internet, ela está sujeita à influência de 9 bilhões de pessoas. A gente tem que parar um pouco e refletir sobre isso. Qual que é o tamanho dessa influência? 9 bilhões de pessoas nesse mundo, se eu pegar 1% de pessoas voltadas para o mal, para fazer coisas ruins, para doutrinar a criança, para fazer praticar algum tipo de violência escolar, familiar, alguma pessoa que está destinada a transmitir. Vídeos, fotos de pornografia infantil, isso é muito, em 1% de, um, de 8 bilhões, que é a população mundial atualmente, aproximadamente. Então isso gera uma responsabilidade muito grande para os pais. E antes de vir para cá, eu tomei a liberdade de procurar um artigo que lá citava a respeito de uma empresa de cibersegurança reconhecida é, aí mundialmente que chama Norton Life Lock. E essa empresa, através de uma pesquisa, ela, ela verificou o seguinte, que 42% dos pais deixam seus filhos menores de 18 anos usarem a internet sem nenhum tipo de supervisão. 42%. Ora, se eu tenho uma criança ou um adolescente que está sujeito à influência de uma sala com 8 bilhões de pessoas... Em um mundo que ela não tem nenhum tipo de controle parental, eu estou colocando ela em risco, em muito risco. E aonde que está aquela prioridade absoluta que a Constituição Federal vem cobrando de todos, do Estado, da sociedade, da escola, dos pais, que há é a responsabilidade de todos para com as crianças e com adolescentes, quando essas crianças e adolescentes estão tendo acesso sem nenhum tipo de controle. Mas aí eu estava conversando agora há pouco, antes da gente começar aqui a audiência, com o nobre chefe de gabinete do deputado Alencar da Silveira, e eu tomo a liberdade de falar, e ele me disse o seguinte: É, doutor, eu estou tendo que gastar mais tempo com meu filho para poder ter esse controle maior. E esse é o ponto da questão: é gastar tempo. Tempo. É o que a gente não vê hoje os pais fazendo. Os pais não querem gastar tempo com seus filhos. Os pais não querem abdicar do seu tempo em prol do seu filho. E qual que é o resultado disso? O resultado disso são crianças expostas a indivíduos abusadores, a indivíduos que doutrinam crianças e adolescentes para o mal, o que expõe essas crianças e adolescentes. A questões de pedofilia, pornografia infantil, ameaças escolares, como eu citei aqui, a desobediência dos pais, todo tipo de doutrina maléfica, a formação de um homem e de uma mulher está na internet. Então, é, o ponto que a gente verifica, e eu vejo isso, como eu disse lá na minha divisão, Onde eu vejo todos os dias os policiais civis lidando com crimes que atacam crianças e adolescentes. E muitas vezes, esses crimes acontecem porque aquela criança, aquele adolescente, não teve o tempo que ela merecia, não foi prioridade para os seus pais. A gente tem que debater aqui muito essa questão da terceirização da criação dos filhos não pode não pode os pais não podem terceirizar a criação dos filhos para o professor o professor ele é um suplemento mas os pais são os principais então o papel da família o papel dos pais ele de estar presente com o seu filho acompanhando e agora voltando para a questão da tela supervisionando o acesso controlando o tempo na tela Controlando o que está vendo, o que está analisando, que tipo de acesso que aquela criança ou adolescente tem. Ah, isso daí, se a gente conseguir trabalhar isso na nossa sociedade, às vezes com educação, às vezes com mídia, às vezes com leis, a gente vai crescer muito como sociedade. A gente vai reduzir drasticamente. Os crimes que eu vejo lá na nossa delegacia especializada de proteção à criança e ao adolescente, dos crimes que essas crianças e adolescentes são vítimas. E eu falo mais. Nessa época que teve agora de, desse boom, das questões das ameaças escolares, tem uma outra delegacia que eu chefio, que é muito bem comandada por vários delegados também, que é a delegacia de adolescente e infrator. E a gente percebeu também isso. Que muitos casos de ameaças escolares, a ausência dos pais. Os pais não estão ali para saber o que o filho está fazendo no jogo, que aquele jogo tem um chat, que naquele chat tem alguém doutrinando aquela criança ou aquele adolescente a praticar uma ameaça escolar. Ah, mas é um jogo. Mas hoje o mundo mudou. No jogo tem chat. No chat, ele é aberto. É um game que tem acesso 500 milhões de pessoas. Então, o que pode acontecer nesse chat? Tudo, tudo. Então também a gente tem que se atentar para a modernidade do nosso mundo. Então esse controle ele é muito importante. E aí muitas vezes acaba desaguando na esfera policial, na esfera judicial. O nobre promotor também vai falar aqui. Então é isso. Eu queria trazer essas ponderações. Eu acho que um ponto muito importante Desse debate é a gente discutir é, o compromisso dos pais com a prioridade absoluta com os seus filhos, assim como diz a nossa Constituição Federal no artigo 227, friso, única vez que o legislador constituinte originário mencionou isso na Constituição. Tem alguma razão? Lógico que tem. Lógico que tem. As nossas crianças são um presente, mas são o nosso futuro também. Ou seja, a nossa nação está aqui, né? na juventude. Né? Então, eu queria que deixar os meus agradecimentos, é, dizer que a Polícia Civil ela tem se preparado muito para essa temática da infância, tem investido pesado. É, nós contamos lá com policiais na Divisão de Orientação e Proteção à Criança e Adolescente com profissionais dedicados que tem eu consigo ver que tem o traquejo para mexer com essa matéria tão sensível que é criança e adolescente porque tem que ter a matéria que eu, eu sempre gosto de frisar sabe deputado que é uma matéria que desgasta o próprio policial que não é fácil né todos os dias o policial está ali lidando com uma questão de pornografia infantil esses dias eu, eu sempre gosto de compartilhar esses dias um, um investigador chegou para mim e disse assim o oh, chefe não está fácil não é, eu acabei de ter um filho, eu não consigo, até hoje, seis meses de idade, dar banho na minha filha. Porque, pelo tudo que eu vejo aqui, na nossa delegacia. Então, são várias repercussões lidar com essa matéria, mas eu gosto sempre de enaltecer os policiais, os investigadores, os peritos criminais, os escrivães de polícia, os técnicos administrativos, os delegados de polícia, enfim, todas as carreiras da Polícia Civil, a dedicação que eu vejo dia e noite. Eu posso falar principalmente na matéria onde eu estou como chefe, para cuidar da proteção das crianças e da adolescente. Então, meu muito obrigado. Obrigado ao doutor Eduardo pelas informações. É, nobre deputado Alencar da Silveira, o senhor quer fazer uso da palavra agora? Primeiro, eu quero me desculpar pelo meu atraso. Eu estava hoje cedo é, numa reunião no Rio de Janeiro com. Advogados que estão resolvendo aquele problema do, do deputado, do advogado de Brasília, William Thomas, com o filho do Bolsonaro, que gostaram de uma casa do Richardson e falaram o seguinte: é, Eu gostei dessa casa, vocês vão vender? Não, eu não quero vender, não. Então eu vou tomar ela vocês. E tomaram tomaram, falando com, através do juiz lá de Angra, que a pedido. De um favor, ele deu uma interação de posse, de uma posse que tinha 26 anos atrás, vocês acompanharam pela imprensa, e isso está até hoje rolando. Então, tive esse, essa reunião com os advogados lá, porque é um absurdo um advogado ter o poder que tem dentro do Tribunal de Justiça, onde é, o desembargador sentou em cima do processo e não vota. O processo mesmo tendo a falsificação natural no início, doutor, é lá na cidade de Angra, onde o juiz já deu se improcedente, viu que teve falsificação, teve várias coisas e ele não toma providência. Então quero me desculpar e agradecer, Vossa excelência, a comissão, o abordar esse tema de tão importante. Há cinco anos atrás a gente estava na Califórnia numa na audiência da NCSL, que é o Congresso, é a associação, igual nós temos a UNALI aqui no Brasil, que nós fundamos há 25 anos atrás, é, onde congrega todos os parlamentares, e a preocupação maior naquele momento, já nos Estados Unidos, era o problema é, da internet, da rede social. E eu acho que a gente tem que, que discutir mais. Nós fizemos uma campanha, e estamos em uma campanha muito contra o suicídio e automutilação, e a gente vê hoje a automutilação gerada pelo pessoal, que, a meninada hoje, que mexe com a tela, mexe com o celular. Falava do chefe de gabinete, o Jader, um dia chegou perto de mim e falou: olha, que olha, o meu menino falou que eu sou a pessoa mais feliz do mundo. falou: Mas por que, pai? Por que, meu filho, que você é? Sou feliz, filho, porque você tem um celular. Então, tudo. E a gente está vendo hoje que a responsabilidade. A responsabilidade é da própria família. Quantas e quantas vezes nós estamos chegando num restaurante, tem um menino com um celular, e isso eu fotografei, eu mostrei anos atrás aqui na Assembleia: um tablet de um lado, um tablet, a mãe mexendo aqui, a pequenininha cantando que não tinha ainda, olhando um lado e o outro. Quantas e quantas vezes a gente vê o menino chorando e o que o é que pai faz? Primeira coisa, toma um celular. Então nós temos, essa casa tem que começar a discutir, a discutir isso com seriedade. Essa casa tem que lembrar que hoje nós temos aí 800 mil pessoas morrendo no Brasil por causa de um suicídio. De um suicídio. Essa casa tem que começar a ver. Quando eu fiz, eu fiz um projeto aqui e ele durou pouco, que os próprios colegas falaram não pode linkar, aonde nós estávamos proibindo o uso de celular, como nós fizemos com o cigarro e deu um certo, acabamos com o fumo em ambiente fechado. Projeto do deputado Alencar da Silveira Júnior, anos atrás, todo mundo falou que não ia dar, inclusive colegas nossos da imprensa falaram: ah, isso aí não vai, dar, não vai dar certo, não, fuma quem quiser, e hoje ninguém fuma mais em ambiente fechado, virou uma lei de nacional, foi a primeira lei que nós fizemos, fiz um projeto proibindo o celular dentro de bar e restaurante. Quantas e quantas vezes nós estamos vendo dentro do restaurante os dois, um casal, um com celular e outro com celular, conversando, cadê? não tem? Ele colocou perto. Quem está longe e distanciou quem está perto. Então só é por causa disso que a gente vê que essa casa tem que começar uma discussão, nós temos que arrumar uma solução, nós não podemos deixar, ou vamos fazer lei, ou vamos fazer uma educação, o presidente Tadeuzinho estava disposto a fazer uma campanha muito grande é, com a própria mídia é, da casa é, nesse contexto da gente fazer daqui, ou começar aqui em Minas, o que deu certo em várias... Indo, quando, quando dá certo aqui tá no Brasil inteiro, vamos tentar buscar alguma solução para a gente ver. Na minha casa, o meu menino fica, tem 18 anos, faz a faculdade de business, mas senta lá e fica naquele joguinho o tempo todo. Não é só o meu filho, é os seus filhos também, os nossos filhos hoje estão desse jeito. Antigamente era com jogo, e a gente está vendo... O que está acontecendo, nós temos que ter uma solução. E é por causa disso que eu acho que essa casa está abrindo as portas é, e buscar. Nós estamos batendo afinal assim, ó, vamos ajudar. Todos nós precisamos agora ajudar. E as famílias também têm que começar a aproximar mais, a cuidar mais dos seus filhos. Obrigado, Tramonte, e obrigado a todos essa mesa. Eu acho que aqui nasce uma solução para um problema sério que acontece com os nossos filhos, com os homens do futuro. Obrigado. Obrigado, deputado Alencar. Realmente, as palavras aí, assina embaixo. Nós sabemos esse grande problema que nós enfrentamos aí, principalmente crianças e adolescentes. E, e o jogo de hoje, hein, Alencar? Como é que vai ser? Vamos torcer para o América, pessoal. Gostaria de chamar, então, aqui, vendo... A nossa listagem, a Paula Ângela, ela é conselheira, diretora da Secretaria do Conselho Regional de Psicologia de Minas Gerais. Pois não. Boa tarde, obrigada. Agradeço a oportunidade né, que me foi dada de estar aqui. Estou representando a minha presidente Suelen Fraga. É, eu sou conselheira-secretária e coordenadora da Comissão de Psicologia do esporte. Então esse tema é caro e eu venho de uma né, de uma profissão que hoje é muito importante por conta é, de quanto que a nossa sociedade tem produzido novos sofrimentos. Então a gente é uma sociedade que tem produzido sofrimentos e a psicologia ela tem é, adquirido um status exatamente porque está desafiada sempre de alguma forma entender os motivos. Pelos quais a gente constrói novos sintomas, mas também propor o saber como atuar para né, ajudar as pessoas a deixarem de sofrer. É, a gente sabe que nada né, que existe é bom ou ruim por si, mas sim pelo uso que se faz. É, nós temos uma, para entender, né, acho que os colegas é, na, na minha frente falaram. Tudo que é necessário falar, e, e aí eu, o que eu acho que é o desafio da psicologia é se perguntar: por que a gente, sabendo de tudo isso, as coisas não conseguem operar para funcionar uma mudança na nossa própria vida, dentro da nossa própria casa? Né? E aí é preciso saber que os, os tempos eles produzem subjetividades, que são subjetividades né, produzidas exatamente para reproduzir. O nosso modo de sociabilidade. É aí que está a pegadinha. Então, nosso tempo hoje é de subjetividades que estão né, na vida do excesso. O que, é que significa excesso? Né? Excesso do consumo, excesso do uso do cartão de crédito, excesso do, né, do a, a, o, a, o sofrimento dos pânicos, o uso abusivo do álcool e outras drogas, e outras dependências, outros vícios. Como a pornografia, como o uso dos tablets. Na verdade, todas essas tecnologias, esses gadgets, eles são apêndices de nós. Nós não conseguimos viver mais sem eles. Não adianta querer combatê-los, é preciso saber como usá-los, como nos salvar diante da produção, que é uma produção capitalista e que não, não tem fim. Então, como usar isso? A gente já sabe como fazer. Por que não é possível fazer? Né? É, tudo que a gente pensar aqui, nós estamos aqui desafiados a pensar, né? é, vai pela via da aposta nas políticas públicas. E políticas públicas não são feitas com intenções ou com produção de leis, são feitas pelo financiamento. Nós temos um desafio com o financiamento, né? como financiar políticas públicas para possibilitar que os pais tenham tempo para ficar com seus filhos porque os pais precisam trabalhar para reproduzir as suas próprias vidas. E nesse ponto, os pais estão cansados e quando eles chegam em casa, eles também não têm tempo. Né? Então, nós estamos com uma máquina de moer né, a, a subjetividade e precisamos pensar: né, quem é que sofre mais com isso? Sofre as famílias dos, das classes populares, sofre, porque as mães não têm com quem deixar seus filhos, as mães às vezes né, não tem é, há outras ajudas de políticas públicas que pudessem facilitar o cuidado, o limite, a prática de atividade física em lugares seguros. Mas também sofrem as pessoas das classes né, é, é, privilegiadas, porque aí tem toda uma porção de uma engenharia para cuidar dos filhos e os próprios pais não cuidam muito. Então, essa consciência de que pai e mãe é uma responsabilidade é algo que a gente precisa trabalhar muito. E isso só acontece quando sobrevém o pior. A gente só recebe no, no, nos nossos consultórios as pessoas quando elas chegam num nível de sofrimento muito grande. Enquanto dá para poder é, ir driblando, ninguém procura ajuda. Então, o sofrimento do qual a gente hoje né, recebe no, nos consultórios é um sofrimento exatamente porque as pessoas não conseguem pensar em como sair da própria do próprio sistema e aí eu acho que aqui é lugar de pensar sim mas nós já temos todas as pesquisas que mostram o que a gente deve fazer limitar o tempo a gente precisa fazer é, práticas ao ar livre a gente precisa conviver com os filhos a gente precisa é, é, evitar as telas na hora de dormir são várias a, a Marcela iniciou a conversa trazendo tudo o que é necessário saber então o desafio da gente é como fazer políticas públicas que possibilite as pessoas fazerem ou executarem aquilo que já se sabe que é bom né? então eu acho que a psicologia ela contribui né para poder analisar a produção das subjetividades, por que, que a gente tem produzido novos sofrimentos, o que está que na base disso. A gente é capaz de pensar também como que as coisas precisam mudar, né? E mas é preciso financiamento, né? é preciso ter dinheiro para financiar políticas públicas que levem as famílias a poder viver uma vida mais digna e que possa, então, colocar em prática tudo o que a ciência já produziu que a gente sabe que precisa fazer. Crianças e adolescentes são as que mais sofrem disso. Né? Mas, enfim, eu queria me deixar à disposição para outros trabalhos e fico por aqui. Muito obrigado. Quer usar a palavra, né, cara? Só Eu lembrei de uma coisa, de um fato que aconteceu na casa de um amigo meu, quando a gente falou. Pô, meu filho está usando... O celular demais usando a rede social demais fica até de madrugada eu falei simples você vai desligar o celular nove horas da noite desligo a rede nove horas da noite no dia seguinte dois dias depois que eu com ele e aí deu certo e falou deu uma briga nada em casa porque eu desliguei por causa do meu menino Aí a minha mulher virou e falou assim, oh, você não pode desligar, porque eu uso. E a filha dele também falou, eu também uso, pai. Só que a gente não usa para ficar só em joguinho. Agora o que, que aconteceu? Não teve a colaboração na própria residência. Quando, quando ele falou o seguinte, nós vamos desligar, cada um preocupou, a mãe preocupou com o celular dela e o filho e a filha com o celular. E resultado? Continua a mesma coisa. Então, são coisas da própria criação nossa que fica difícil. Estou dando um exemplo, porque isso aconteceu com um amigo muito próximo. Eu falei: desliga a rede. Você tem jeito, vai lá no roteador, você vai desligar. Seu menino não vai mexer mais com o celular até de madrugada, não vai ficar. Então, vou marcar a partir de 10 horas. Deu as horas e ele parou. No segundo dia já deu briga dentro de casa, porque a mãe falou o assim, seguinte: eu não posso ficar prejudicado pelos meu filho e a irmã também. Então, Fica difícil, é isso que a gente tem que bater na cabeça, pessoal. A gente, todo mundo tem que colaborar um pouquinho agora. passar a palavra agora para o Mauro Fonseca, promotor de justiça, coordenador do Grupo de Atuação Especial de Combate aos crimes cibernéticos. Boa palavra. Boa tarde, senhoras e senhores. É, em nome do deputado Alencar da Silveira Júnior e do deputado Mauro Tramonte, eu cumprimento todos os colegas aqui da mesa. É uma honra estar aqui de volta na casa do povo para discutir esse tema tão importante. É, eu vou evitar de ser repetitivo e reiterar a posição do que os outros componentes da mesa, da mesa falaram. Só vou dizer aqui que eu endosso completamente as palavras. Cada um trouxe uma colaboração muito importante de coisas que a gente vive repetindo para paz, para vítimas de crimes. É, a, a responsabilidade do acompanhamento e do monitoramento dos pais, a responsabilidade em priorização da educação pelos próprios pais. O doutor Eduardo foi muito feliz na fala dele de que é, precisamos repensar essa terceirização da educação que os pais têm feito. Então, delega para as redes sociais, delega para os professores e. É, Acaba gerando, infelizmente, o que a gente vê lá na delegacia do, dos doutores, que a gente vê lá na nossa promotoria, que infelizmente é só o pior do ser humano. É, a gente. A, a, a doutora Paula colocou muito bem, né, a internet é uma ferramenta, como toda ferramenta ela pode ser usada para o bem ou para o mal, e é um caminho sem volta. Não adianta a gente imaginar que nós vamos conseguir. É, tirar uma, a, o acesso às redes sociais, por exemplo, de um adolescente. De criança, eu sou completamente contrário à criança ter rede social autônoma, não está nem nos termos de uso da, da, dessas próprias redes sociais. Os pais têm que. Ser pai é duro. Ser pai, infelizmente, é você ser compreensivo, é você ser amoroso, é você ser o porto seguro do seu filho, mas você não é coleguinha do seu filho. Você às vezes vai ter que tomar decisões difíceis. E faz parte das decisões difíceis, por exemplo, fazer o que ele cumpra, pelo menos, os termos de uso das plataformas. Criança menor de 12, 13 anos não tem que ter rede social. Acima de 13, ele tem que ter rede social fechada, com controle de quem ele. Os pais têm que ter controle de quem ele segue quem o segue. Tem vários. Né, de, ah, os outros componentes da mesa fizeram várias outros. É, Pontuações importantes, controle parental, é, monitoramento do dos sites que são acessados pelo pelos jovens. É, todos eles são aspectos muito importantes e os quais eu subscrevo completamente. É, eu para tentar colaborar com a discussão, eu vou trazer alguns outros pontos que eu acredito que são complementares. É, uma coisa que foi muito repetida por todos aqui que eu concordo plenamente é essa necessidade do controle do monitoramento pelos pais, deputado, mas não só o controle e o monitoramento. Os pais, eles têm que entender as redes sociais, eles têm que entender a internet, ele tem que entender o funcionamento dos aplicativos para poder identificar onde estão os problemas e poder alertar os seus filhos. Ele não vai poder monitorar 24 horas por dia. Ele tem que preparar o filho a Entender o que é um comportamento de risco, o que é um assédio, o que é um comportamento, uma abordagem inadequada que ele eventualmente sofra, por que ele não deve participar de desafios online. E, para fazer isso, o pai tem que entender. Então, não adianta ele e é trabalhoso não adianta ele falar: olha, vou proibir o acesso do meu filho ao celular. Ele não vai. A criança vai acessar na escola, ele vai acessar na casa de um amiguinho, ele vai acessar na lan house, lan house também é da minha época, né? hoje em dia já nem tem mais. É, mas, enfim, é, o, o acesso está aí. O mais trabalhoso, deputado, é a preparação a longo prazo, é o acompanhamento, o monitoramento. Então, para isso, os pais eles também têm que estar familiarizados com a internet, ou, Dr. Eduardo, acho que foi ele, ou a doutora, doutora Marcelo, colocou a questão dos jogos online. Se o pai não sabe como funciona um jogo online, se ele não sabe que permite interação em tempo real, ele não vai poder alertar o filho dele. Ele vai achar que está jogando igual jogar quando eu era moleque no, no Atari, no, no Nintendo, que era eu e a tela. E hoje em dia não é mais assim. Então, é necessário é, esse conhecimento. E aí. É, para poder o pai conversar, uma conversa franca. A gente sabe que é muito fácil eu vir aqui falar isso. Mas que o adolescente é difícil, que é um trabalho constante, que é um acompanhamento, é uma coisa que ele vai mostrando os riscos para o adolescente, para que ele, o adolescente mesmo, introjete que ele precisa se proteger, que ele precisa. Criar mecanismos para não desenvolver comportamentos perigosos, não ficar exposto a pedófilos, não ficar exposto a golpistas e ele mesmo não praticar atos infracionais. São dois lados da mesma moeda que a gente vê muito, deputado, lá na promotoria de crimes cibernéticos. A criança e o adolescente como vítima, porque para eles a interação com a internet é algo muito natural. Diferente da gente que foi vendo essa evolução digital. E aos poucos ingressando nela, eles já nasceram imersos naquilo. Então, para eles é algo intuitivo. Então, eles sabem mexer, mas eles não têm a maturidade para mexer. Diferente da gente que muitas vezes tem a maturidade e às vezes não conhece a ferramenta. Então, o, é importante esse acompanhamento para que eles não se exponham ao risco de serem assediados por um pedófilo de é, transmitirem conteúdo íntimo, de fazerem é, práticas é, que vão ser utilizadas por esses criminosos para satisfazer a própria lascívia, para não às vezes é, abrirem margem para um golpe, para clicar no malware que vai contaminar o computador da casa inteira e vai gerar um prejuízo tremendo. Então é, tem esse aspecto de prevenir os como vítima e também de de prepará-los para não serem autores de atos infracionais, porque o adolescente também ele tem a ideia de que na internet ele está invencível, ele está invisível e nada que ele fizer ali vai trazer consequências para ele. Então ele pratica crimes contra a honra, ele sai ofendendo todo mundo, ele sai fazendo bullying com colegas de sala e o cyberbullying tem consequências tão ou mais nefastas do que o bullying presencial. É, o adolescente, ele vai ali dentro da internet, e a gente viu muito isso, nós atuamos intensamente nesse período de ameaças às escolas em abril desse ano. E a gente via que é, o adolescente, muitos deles, não os que efetivamente estavam planejando ataques, porque foram identificados vários, né, e aí é, um, é uma questão mais ampla, a gente tem um monitoramento, um acompanhamento anterior para ver comportamentos perigosos, mas nós vimos muitos adolescentes que faziam postagens só para criar, causar pânico, para interromper uma aula ou porque acharam que ia gerar engajamento para a rede social deles e é, a noção de que eles estavam invisíveis e que nada ia acontecer com eles. Na nossa na, na investigação da promotoria nós conseguimos 100%. De identificação de todos que postaram ameaças é, contra escolas ou municípios mineiros dos que foram encaminhados para a nossa promotoria. E a maioria deles foi identificada em menos de 24 horas. Então, a gente tem que também tirar essa noção do adolescente, que quando ele está na internet, ele está invisível, de que o que ele fizer ali não vai trazer consequência para ele. É, e tudo isso, a meu ver, e agora é, já. Querendo ser propositivo, né? Porque meu tempo está esgotando, eu não quero roubar o tempo de fala do, dos outros componentes. É, deputado. Eu acho que a, a Assembleia ela pode col colaborar demais com a, a, o fomento e a criação de políticas públicas. E o que, que eu vejo como prim primeiro passo, um passo importante, aí com base na nossa experiência, eu longe de ser o dono da verdade, é educação digital. A educação digital, que as pessoas, quando a gente fala nisso, as pessoas acham que ah, vai ensinar a programar, vai ensinar. Não. É como se comportar na internet. Como identificar riscos, o que você pode fazer, o que você não pode fazer. É um meio de comunicação novo. Como toda evolução, a gente ainda está numa fase muito imatura de uso da internet. E eu não digo nem só para as crianças e adolescentes. Deputado, eu tenho certeza que o senhor conhece um monte de marmanjo de 50 anos que, quando está na frente do, do teclado, se comporta como se tivesse 15. Sai xingando todo mundo, sai é, discutindo sem ter filtro de com quem está discutindo. Então, é, a educação digital passa por todos os níveis. Nossa geração, infelizmente, já está meio caminho andado. Ainda precisaria estar incluída nessa educação digital. Mas a gente tem que focar nas crianças e adolescentes. Então criar talvez programas, políticas públicas, leis estaduais para tentar trazer para dentro das escolas esse amadurecimento, essa preparação para lidar com essa nova realidade digital. Então acho que essa era a principal minha colaboração aqui hoje. Eu agradeço a oportunidade. Obrigado, doutor Mauro. Olha, somente para informar quem está chegando agora conosco, nós estamos ao vivo pela TV Assembleia. Nós estamos aqui na Comissão de Esporte, Lazer e Juventude, na audiência pública, debatendo o tema uso responsável por celulares, tablets e celulares por crianças e adolescentes, a pedido do novo deputado Alencar da Silveira Júnior. Passar agora a palavra para Maria Teresa Nunes, vice-presidente do Conselho Municipal de Direitos da Criança. E do adolescente de Belo Horizonte, representando Rodrigo Zacarias. Boa tarde a todos. Eu cumprimento em nome dos dois deputados, a todos aqui à mesa. E represento aqui o presidente Rodrigo Zacarias, eu sou vice-presidente do segmento governamental. Eu acho instigante, caros colegas de mesa, a própria temática para a qual nós viemos dialogar. Como estava escrito no convite, debater sobre o uso responsável de tablets né, e computadores, internet por crianças e adolescentes. Aí eu acho o seguinte: o ECA, vale a pena lembrar, fala que a integridade, a garantia dos direitos de nossas crianças e nossos adolescentes, ela é compartilhada entre governo sociedade e famílias. Então nós todos temos responsabilidade para que crianças e adolescentes não sejam vítimas de crimes digitais. E também ter um comportamento que promova sua integridade e seu desenvolvimento para que elas também não possam ser autoras de atos infracionais. E isto começa desde sempre, desde o útero, eu diria. E nós estamos falando de um segmento que tem acesso à à vida digital, porque a Covid também nos fez, nos demonstrou a necessidade de olharmos também para a exclusão digital. Nós temos as duas coisas acontecendo. Isso vale a pena também a gente lembrar. Então, se crianças e adolescentes são sujeitos em desenvolvimento e uma responsabilidade compartilhada entre sociedade, Estado e famílias, qual que seria o lugar do governo para que essas famílias possam ser orientadas. Para criar, educar e assistir os seus filhos, que são deveres constitucionais, inclusive. Então, essas famílias, nós precisamos também desenvolver, fortalecer e qualificar ações políticas públicas de convivência familiar e comunitária, ações de cuidado. E certamente que uma comissão de esporte, lazer e juventude, eu até colocaria um S, porque são juventudes, elas são muito plurais, né? Ela, certamente que essa comissão tem uma responsabilidade muito grande. Nós, do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e Adolescente, e, é, formatamos por meio de resoluções, no caso deliberamos por meio de resoluções várias iniciativas. Por exemplo, uma tem a ver com o parlamento, com as casas parlamentares, sejam Câmara, Assembleia Legislativa, orçamento público. Se as nossas crianças e adolescentes são prioridades absolutas, como visto já está na Constituição isso significa que essa prioridade precisa estar traduzida no orçamento público. Por exemplo, está presente no PPA, no plano plurianual, que eu que, em julho essa assembleia vai trabalhar com o PPA. Está presente nas diretrizes orçamentárias, nas LOAs, nós temos um orçamento temático para criança e adolescente, como nós temos na prefeitura, o OCA, que consolida todas as ações exclusivas e não exclusivas direcionadas a crianças e adolescentes. Esse orçamento ele é compatível com o percentual de crianças e adolescentes do Estado. Então, é, isso a gente precisa estar muito atento. Temáticas novas devem gerar ações públicas novas, e essas ações precisam estar consolidadas e sustentadas nas peças orçamentárias. Caso contrário, nós trabalhamos com ideias, e não é isso que a gente quer, não é isso, não é para isso que a gente está aqui. Eu acho que o deputado Alencada Silveira já nos falou a respeito do compromisso dele requerendo essa audiência. Isso é importante para nós. Uma outra coisa que é importante também para que a gente possa avaliar. A COVID-19 nos trouxe um cenário de isolamento que nós antes nunca vivemos. Nós precisamos saber mais dos efeitos na vida das nossas crianças e dos nossos adolescentes e de suas famílias, porque eles têm são responsáveis também por suas famílias. Eu falei também, tá? E a gente precisa saber mais sobre os efeitos deste isolamento, da pandemia, no dia a dia dessas famílias. Uma outra coisa que certamente me parece salutar é dialogarmos com as próprias crianças adolescentes. Eles certamente têm o que nos falar. Isso se chama protagonismo. O que, que significa estar isolado junto a um computador, junto a um aparelho, enfim, um tablet? Isso a gente deve entender muito mais como um sintoma do que o problema em si. O que está traduzindo, seja para o cenário social, para o cenário familiar, para o cenário político, este isolamento e esse novo tipo abusivo de relações com as nossas crianças, os nossos adolescentes? Isso precisa ser mais bem conhecido, certamente. E também há iniciativas, conforme já foi dito aqui, de um uso adequado, saudável, para as crianças e adolescentes. Nós temos OSCs aqui em Belo Horizonte que desenvolvem ações de protagonismo, ações que associam a vida digital, inclusive a literatura. Como Gedecon, eu, eu falo aqui sem preu, prejuízo de outras OSCs, inclusive teremos as PROM aqui também nos falando da sua experiência. Isso é extremamente importante. O doutor Ananis, que já foi nosso conselheiro, sabe disso. Prazer vê-lo. Uma outra coisa que me parece também muito importante é termos campanhas. Inclusive, o mês de maio, agora, o 18 de maio, é um mês icônico do combate ao abuso e à exploração sexual, que podem ser virtuais. Certo? Então, nós precisamos ter campanhas. Agora, nós precisamos também monitorar os efeitos das campanhas. Será que essas campanhas que vira e mexe, nós vemos meios de várias redes estão chegando a quem deve estão criando efeitos aumenta a nossa possibilidade de cuidado e de políticas protetivas inclusive políticas protetivas que protejam os adolescentes de suas próprias condutas isso está no estatuto da criança adolescente não é E aí terminando a minha fala, Enquanto conselho, nós temos o Fundo Municipal dos Direitos da Criança e Adolescente e nós somos muito responsáveis em relação ao seu plano de aplicação. E este plano de aplicação também prevê ações de fortalecimento de vínculos, campanhas, ações de vigilância socioassistencial. Nós trabalhamos em geral quando o problema já está colocado. Nós precisamos ter uma cultura pública de prevenir violações de direitos. Isso me parece, enquanto conselheira, algo que as casas parlamentares devem apreciar com cuidado e mais do que isso, articular de uma forma muito próxima com os conselhos de direitos, porque esta temática aqui não passa só pelo Conselho de Direito da Criança e Adolescente, passa pelo Conselho Municipal de Saúde, passa pelo Conselho Municipal de Cultura, de Esporte e Lazer, da Assistência Social, no mínimo. Né? Só que o Conselho da Criança e Adolescente é um conselho transversal e que dialoga com todas essas políticas públicas. Mas, certamente, que se nós fortalecemos resoluções, encaminhamentos formalizados entre esses conselhos, nós teremos uma institucionalidade ainda maior em relação às políticas públicas. E o Ministério Público tem uma responsabilidade muito grande com as resoluções dos conselhos. É, são peças para que os ministérios possam cobrar de quem deve, das autoridades competentes, para que se faça. Não é isso? E, terminando a minha fala aqui, acho que nós precisamos dialogar assuntos novos com o PPAG. Com os ciclos orçamentários, estarmos lá incidindo nessas, nessas temporalidades orçamentárias, nesses rituais orçamentários, e também não esquecermos de que todas as violações de direitos contra as crianças e adolescentes são violações à vida. A gente particulariza, mas a gente, são violações que. Que englobam todo o ser dessa criança, todo o ser desse adolescente. E com isso, então, nós precisamos estar atentos aos objetivos do desenvolvimento sustentável também, em toda iniciativa pública, porque nós só temos vida se houver vida. E obrigado pela atenção. Com a palavra a senhora Alexandra Clara Ferreira Faria, presidente da Comissão de Defesa da Criança e Adolescente da OAB Minas. Boa tarde a todos. Gostaria de agradecer ao deputado Alencar da Silveira Júnior o convite para estar participando dessa audiência pública. É, a Comissão de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente é uma comissão permanente da OAB. E eu estou na presidência na gestão de 2022 a 2024, juntamente com os outros membros da diretoria que estão aqui presentes, o Dr. Ananis, o Dr. Clifford e a doutora eh, Juliana. E muito importante essa temática, e eu concordo muito com o que o Dr. Mauro falou a respeito da educação digital, porque a Comissão, enquanto instituição, nós estamos ali para conscientizar as pessoas que nos procuram. Então, procuram escolas, às vezes pais, para esclarecer, porque a criança ela pode ser vítima, sim, desse abuso mas ela também pode ser abusadora e cometer os atos infracionais, que eu já tive a oportunidade de participar com o doutor Eduardo de outras palestras, né? e que a gente sempre verifica. Então, o importante, além disso, é trazer também essa conscientização da responsabilidade civil que os pais possuem pela prática delitiva desses, dessas crianças e adolescentes com uso indevido da imagem de outras crianças, e bem como as restrições que eles irão sofrer e os pais também, no âmbito é, da responsabilidade civil, na, de natureza é, civil. Além disso, há o uso demasiado de telas nas escolas, através de aplicativos de conversa e exposição de colegas, que o cyberbullying é a pior forma que existe. E ali não tem só o, aqueles 60 alunos ali, a gente tem um universo que fica sabendo, essas redes sociais, elas devem ser protegidas e o nosso papel da comissão de defesa é exatamente o que esclarecer os pais, os responsáveis e as crianças também. Então, sempre que nos procuram, a gente faz e tem que ter muito, muito cuidado. Eu acho uma boa iniciativa nós lá da comissão, nós estamos aqui hoje muito mais na questão de escuta porque nós estamos o que é, buscamos fazer cartilhas e entregar em escolas que desejam para esclarecer, porque isso dentro de uma periferia é muito grande é, os abusos cometidos pelos próprios adolescentes e, outros, e outras crianças e adolescentes sendo vítimas de aplicativos de conversa dentro da escola. E aí o que se questiona muito é o seguinte: a escola ela não tem meios para coibir a atuação desses aplicativos de conversa porque ela não tem acesso, mas ao mesmo tempo é feito dentro daquela turma que vai abranger toda a comunidade escolar. Então, nós estamos aqui hoje muito mais no, na questão de ouvir, de propor e estarmos aqui, que dispostos a contribuir com o que for necessário para que seja coibidos esses abusos. Eu agradeço a atenção. Com a palavra, o senhor João Tomayano, educador social da Asprom, associação profissionalizante do menor. Boa tarde. É, gostaria de agradecer o convite do deputado Alencar. É, cumprimentar todos na mesa também. É, é muito bom é, poder estar aqui falando é, como um pouco ali da pessoa que está diretamente em contato com esses jovens que a gente tem conversado aqui sobre isso, né? É, eu Preparei uma apresentação, gente. É como todo professor, né? A gente vem com o material mais ou menos preparado. Eu vou falar brevemente sobre esses conteúdos aqui, porque basicamente isso me deixa muito feliz, inclusive, porque vocês, a equipe, né, como um todo, já abordou praticamente tudo que estava do conteúdo mais básico que eu trouxe aqui para vocês. Isso me deixa satisfeito, porque eu acho que está todo mundo mais ou menos alinhado com essa questão, né? Então isso me deixa satisfeito. Então, gente, é, eu separei algumas informações. É, são algumas, na verdade, algumas manchetes, né, de algumas alguns artigos que eu utilizei. Então, em resumo, é, tá falando que os nossos é, das nossas crianças e os nossos adolescentes eles têm intensificado o uso de telas de uma maneira extremamente desproporcional, principalmente a partir da pandemia. É, a gente sabe que a gente não teve muita opção. A única opção que esses jovens tiveram de manter o contato é, com amigos, com familiares, foi através das telas. É, então, isso saiu um pouco de controle né, e criou uma situação que a gente tem que lidar nesse período pós-pandêmico. Tá? É, uma coisa que eu achei interessante, gente, é que os jovens aqui do Brasil. Eles têm sido mais expostos a essa situação. Então, isso é um dado que a gente também precisa observar. A gente precisa estudar o porquê disso. Por que o perfil do nosso jovem é que o jovem brasileiro tem sido mais exposto a esse uso desregrado de telas, digamos assim. Ok? Então. É, esse aqui é um outro dado que eu encontrei, gente, é a proporção de quase 50% dos jovens de 0 a 12 anos têm contato com telas de uso próprio. tá? É, isso é uma questão muito séria, gente. A gente tem questões muito estruturais no nosso país e questões que estão muito vinculadas à pobreza, né, à, à segurança alimentar, e mesmo assim esse dado se mantém muito elevado. Tá? Então são quase 50% dos nossos jovens que estão é, em contato direto com essas telas. Né? E quando eu digo contato direto, eu falo muito sobre é, um uso que os colegas inclusive já abordaram sem supervisão. Tá? Então, essa supervisão ela é uma parte muito importante, porém ela não pode se deter nisso. Não é só a questão, é, a questão do controle ela é muito importante, mas a questão do contato humano também precisa ser abordada. Tá? É, Outros dados parecidos, né? 59% de 7 a 9 anos e 79% de 10 aos 12 anos, né? que é justamente durante a transição da infância para a adolescência. Tá? Então, a gente imagina, inclusive eu vi um outro dado sobre isso, que é, está acima de 90% o uso de telas por parte de adolescentes no ensino médio. Tá? É, então, gente, outra coisa importante, né? é, nós temos. Uma situação em que creio que todos nós aqui nascemos numa geração diferente desses jovens. É uma geração que. Existe a geração Z e a geração alpha. Né? Essas duas gerações eles são nativos digitais. E o que, que significa isso? Eles nasceram com as telas nas mãos já. Tá? Então, diferente de nós que tivemos que nos acostumar com essa transição, é, eles já nasceram com um acesso meio restrito a isso. Tá? Então, isso é uma coisa importante a gente se observar, de que não é possível a gente remover esses aparelhos do convívio desses jovens tá o que é importante a gente pensar isso foi muito bem abordado aqui é, pelos as pessoas anteriormente é, não há como a gente simplesmente desligar a internet Por quê? porque isso pode gerar outros problemas como o deputado mesmo colocou Tá? Então a gente tem que pensar então no uso, como que a gente faz para ensinar esse jovem, dar uma autonomia maior para esse jovem, de que ele vai conseguir utilizar essa tela de uma maneira responsável. A nossa intenção, como é, agora falando um pouco como pai e como educador social, né, é preparar os jovens é, e as crianças, principalmente, para se tornarem adultos funcionais, adultos que dêem conta de ter uma vida tranquila, uma vida própria, né, de se tornarem adultos plenos. Tá? E se a gente. É, tem simplesmente a situação de não permitir, a gente não está ensinando de fato. Né? Por isso a questão da educação digital é muito importante. Okay? Então, gente. É, novamente. Uma, existe um estudo, inclusive, que eu, eu é, peguei aqui, é, que afirma que essa é a primeira geração de crianças que é menos inteligente que a geração anterior. tá Esse estudo é do. Michel Desmourguette, me perdoe o meu francês, tá, gente? É, não é minha área de domínio, é, que ele escreve o livro Fábrica de Cretinos Digitais. tá? Apesar desse nome um tanto pejorativo, o livro ele é um, neurocirurg... um neurocientista né, que aborda justamente que é, os jovens de hoje estão se saindo com um desempenho pior em relação a testes de QI do que a geração anterior, o que é algo que a gente acha extremamente curioso, né? Porque a gente sempre tende a achar que a geração subsequente vai ser uma geração mais inteligente, tá? É, isso se dá, gente, por uma coisa que a grande maioria falou aqui também, pela falta de sociabilidade. Tá? Então, às vezes, estamos ali na mesa de almoço, né, como a gente já falou aqui, e tem cada um com o seu aparelho em mãos. Né? Um está vendo um joguinho, outro está assistindo uma série, outro está trocando uma mensagem, outro está vendo um Instagram, por exemplo. Né? Então, isso tem se tornado uma, uma, um cenário muito comum. Né? E aí, isso acaba afetando um dos fatores principais que também foi, foi afetado né, é, pela pandemia, que é a ausência de contato com os pares. Tá? Então, tanto os pares é, externos à família quanto os próprios familiares, ok? É, isso é diferente, gente, de tecnologias estáticas, né, Que são, por exemplo, é, o Atari, que o colega mencionou aqui, né? Os videogames e televisões, eles têm uma característica de que eles estão estacionados, eles não podem ser levados para qualquer lugar, ok? E o celular, ele é basicamente, né? Como a, a Paula disse, é um adereço que nós temos, né? Nós não conseguimos sair muito bem de casa mais sem o celular, né? Eu fico brincando com os meus alunos, às vezes falo que é um segundo cérebro, ok? Porque às vezes eu faço uma pergunta, eles não sabem responder muito bem, mas aí eles verificam no celular, algo que está anotado, enfim, tá? É, e aí, gente, tanto os contatos sociais como todos os meios de entretenimento desses jovens acabam se resumindo ao celular. Então, é através de uma troca de mensagem, é através de uma postagem, é através de uma é, é uma postagem na rede social e dos jogos também, né? é, Como muito bem colocado ali pelo doutor Eduardo também, é, esses jogos, gente, eles não são como os jogos que a gente tem o costume, tá? Eles são jogos que eles existe um contato muito grande neles e são comunidades muitas vezes tóxicas, né? Comunidades que oferecem riscos para essas pessoas que não apenas estão é, influenciando eles, mas é, trazendo a questão do cyberbullying, inclusive dentro do jogo. Né? então a gente tem que observar sim sobre essa questão, ok? É, outra coisa importante gente, as, a, principalmente as redes sociais que têm o feed infinito, tá? que ele cria uma relação de dependência nesses jovens, tá? É, quando a gente fala de vício, a gente sempre tem que falar é, de quais que são os pontos disso, né? quais são as características do vício. Nesse caso específico, esses jovens eles estão é, tendo contato com conteúdos que são muito breves, de muito fácil acesso, e eles são intermináveis. Tá? Então, não sei se isso já aconteceu com algum de vocês aqui, às vezes a gente está com o celular na mão ali e ficar passando a rede social por horas, depois perceber que se passaram horas. Né? Então, isso para nós que somos já sujeitos formados, que nós tivemos um desenvolvimento cognitivo completo, é uma questão. Para eles que estão ainda em período de desenvolvimento, é uma questão mais séria. ok? É... Então, tem se tornado cada vez mais comum a ocorrência de doenças psicossociais nesses jovens, tá? E eles são alimentados por esse uso de telas, tá? A ansiedade tem se tornado mais frequente, né? Isso eu falo muito por experiência em sala de aula. Porém, também a depressão, às vezes a dificuldade de sociabilidade e, principalmente, a dificuldade de atenção, tá? É muito difícil para eles manterem atenção se eles estão acostumados a verem um vídeo de 30 segundos que é, é novamente, repetido e repetido e repetido, ok? É... Falando um pouco pelos adolescentes, gente, já foi falado isso aqui também pela doutora Marcelle é que eles têm uma característica de rebeldia, né? Eles já começam a chegar numa idade em que eles querem ter contatos diferentes. Porém, novamente, esses contatos acabam se resumindo às redes sociais e aos aparelhos eletrônicos, tá? Cada vez mais a galera passa a se é, estabelecer relacionamentos amorosos, manter contato com, as, com os familiares e com os amigos apenas através das redes sociais, ok? É, só que acontece essa necessidade de aprovação ela se torna cada vez mais é, forte durante a adolescência tá? a gente começa a, é, creio que todo mundo aqui já tem experienciado isso em um momento ou outro a buscar a aprovação de outras pessoas fora da nossa casa né? e aí uma vez que isso se torna uma aprovação através da internet a pessoa fica extremamente exposta ok fica exposta no sentido de é, às vezes é postar uma foto, às vezes é fazer um conteúdo que às vezes a pessoa nem gosta, nem tem muito interesse, mas ela tem essa necessidade de aprovação constante e, portanto, ela é, acaba produzindo esse tipo de conteúdo. Tá? É, então, outro, outra situação que é muito criada é a questão de comparação né, dos adolescentes. Eles passam a se comparar com as figuras que ele tem, eles têm contato na internet, os influenciadores digitais. Né? E a, o que, que acaba acontecendo? Nessa tentativa de adequação, é muito difícil para esses jovens entenderem que é uma, um, o que é escolhido postar, a ser postado na rede social é apenas um recorte. Tá? Então, a pessoa está escolhendo o que, que nós vamos ver. E aí eles começam a achar que a vida desse influenciador é perfeita, que a aparência desse influenciador é perfeita infelizmente nós sabemos que é, isso acaba afetando negativamente eles eles tentam alcançar uma coisa que não existe é... Então, é, novamente eles estão, os, os adolescentes estão mais expostos a situações de depressão e ansiedade do que as crianças, tá? Simplesmente porque é uma idade de transição muito importante, uma idade de autodescobrimento muito importante, e muitas vezes é, não há uma, um guia, né, gente? Não há um manual para a adolescência. Cada um vai passar por essa experiência de uma maneira diferente. Tá? Só que, novamente, se o jovem está buscando uma fuga da realidade, uma, se ele tem uma sensação de inadequação, é muito sedutor para ele entrar em redes sociais e estabelecer relações apenas por redes sociais. Tá? Eu já tive relato, por exemplo, de um adolescente é, que era lá da minha sala, né, de uma das minhas turmas, que falou comigo: professor, eu não sei mais conversar com as pessoas depois da pandemia. Eu só sei conversar com as pessoas através de uma tela. E aí essa pessoa, por coincidência ou não, mesmo após a gente não precisar mais utilizar máscaras, ela sempre continuou utilizando máscaras, tá? É, enfim, quais que são é, as situações disso, né, pessoal? É, a gente costuma ver que esses jovens estão buscando fugir. Ou de uma realidade que ele tem é, dificuldade de lidar ou com algum problema. Tá? E é, existe um conceito na, na sociologia que é o estado de anomia, né, que ele vem justamente, né, esse excesso de trabalho, esse excesso de tempo, é, aliás, essa ausência de tempo que nós temos, acaba incorrendo é, numa situação em que a gente não tem tempo para compartilhar com a nossa família. Né? É, o Dr. Mauro falou muito bem, inclusive, sobre isso, que é, é uma coisa que dá trabalho, gente. Dá trabalho mesmo. Tá? É, o contato com os jovens, com os adolescentes da trabalho, eles enfrentam a gente, eles desafiam a gente a todo momento, principalmente os adolescentes. Mas isso não quer dizer que nós temos que responder a isso de maneira tão rígida. Tá? Sim, precisa disso às vezes? Sim. Às vezes eles pedem para o limite. Tá? Vejo isso em sala quase todos os dias. Porém, é, às vezes falta algo que, como psicólogo, já fiz várias vezes, é a gente sentar para conversar com esses meninos, como a Maria Tereza colocou, buscar o protagonismo deles tá é, então gente não é só nós de um papel elevado por exemplo o meu papel de educador achar que eu entendo o que está acontecendo com esse jovem sem perguntar a ele o que está acontecendo tá é... Então, gente, quais que são as conclusões a partir disso? Né? Não existe nenhum estudo que aponta uma idade ideal para nós darmos uma, um aparelho eletrônico para um jovem. Tá? Isso realmente vai de uma relação e de um combinado, como o deputado Alencar falou, um combinado familiar, né? uma, um entendimento familiar. Eu e a minha esposa decidimos que não vamos dar o celular para minha filha é, até certa idade, né? até a gente julgar necessário que ela tenha. É, isso realmente é, carece de estudo, tá? Porém, é uma coisa que nós temos que prestar mais atenção, né? Não pode ser uma coisa totalmente restrita como tem sido, tá? É, então, como que a gente deve conter, né, esse avanço indevido do uso de aparelhos, né? É, primeiro, gente, o contato humano é muito importante, então Promover atividades que sejam presenciais, atividades que envolvam o convívio familiar, promover o esporte, promover atividades que sejam distantes da tela. Tá? É, existe uma situação que, quanto menos opções nós damos para a criança em um ambiente externo à, à tecnologia, mais ela vai se empregar naquilo, mais ela vai querer se envolver naquilo. Ok? É, para os adolescentes é, é, é parecido, tá? porém é, não é tão fácil você regrar o, o consumo do adolescente a esses conteúdos. Então, é assim, felizmente né? ou infelizmente, é na base do diálogo mesmo. Tá? É na base da conscientização. É sentar e explicar os possíveis riscos. Explicar como é que as coisas funcionam. É, por exemplo, é, eu às vezes ter contato com o TikTok para saber qual linguagem que esses adolescentes estão falando. É ter contato com o Instagram para saber o que, que eles estão consumindo, para saber como que eu vou me comunicar com esses jovens. Não adianta eu querer do meu lugar de educador, por exemplo, simplesmente proibir o, a utilização e falar não quero ver celular aqui na minha sala, porque isso não funciona. Simplesmente por isso é uma luta que nós vamos ter perdida mesmo. Né? Então a proibição ela geralmente não tem uma, um efeito muito bom nesses casos, tá? É, e aí gente, o que acontece? nós é, sabemos que como já foi colocado também a tecnologia ela, ela veio para nos servir né? para servir ao nosso favor né? para nos ajudar e ela nos ajuda muito porém ela a gente não pode deixar que isso seja uma, que se tornar uma questão de dependência para nós como adultos mas principalmente para os jovens e para os adolescentes é, e as crianças porque eles não têm as mesmas condições os mesmos discernimentos que nós temos e o mesmo conhecimento Tá? Então, sim, a gente deve regrar esse conhecimento, deve, esse acesso? Devemos. Porém, não pode ser só isso. Se a gente simplesmente regra, é, a exemplo, talvez, né? É, eu gosto sempre de usar essa anedota nas minhas aulas, é, o Alcaponte só foi criado por causa da Lei seca. Né? Então a proibição ali da, do álcool nos Estados Unidos criou um dos maiores gangsters da humanidade. Né? Assim que a gente tem notícia. E aí, se a gente simplesmente proíbe. Não tem um resultado tão bom. A gente precisa utilizar de um, de um meio mais consciente, de um, uma tratativa mais aproximada dessas crianças e desses jovens. É, pessoal, essas são as referências que eu utilizei. É, muito obrigado. Nós vamos abrir agora a palavra para alguma consideração, alguma pergunta daqueles que estão também na nossa plateia. Então, está inscrito aqui o senhor Antônio Coquito, jornalista, é assessor parlamentar e do Conselho de Psicologia. Uma palavra. Boa tarde. Oi. Aí falou assim, aí oi, oi. Está boa tarde a todas e todos. É... Me apresentar, eu sou Antônio Coquito. É, antes de ser jornalista e assessor parlamentar do Conselho Regional de Psicologia, eu já transitei na área da criança e adolescente, inclusive estive no Conselho Estadual da Criança e Adolescente, representando uma ONG que eu trabalhava. É, tenho matérias e artigos escritos na política da criança e adolescente. E é uma área que eu gosto muito, que mexe muito comigo. E parabenizar o deputado Alencar da Silveira por requerimento e, e realização dessa audiência. Com a presença da nossa diretora Paula, e dizer que o Conselho de Psicologia está em diálogo com o seu gabinete para outras parcerias em termos que são afins à psicologia, porque todo sofrimento humano interessa à psicologia. E nós discutimos a questão do suicídio e outras pautas que a gente vai caminhar em parceria com o seu gabinete. É, também o, mal, o senhor Mauro Tramontes, o deputado Mauro Tramontes, e o, leu, o senhor Leonídio. É, eu queria refletir com, com vocês uma coisa que me incomodou muito nas falas da mesa. É de colocar muita responsabilidade nas famílias. Nós estamos vivendo um contexto e vivemos um contexto histórico no nosso país, de vulnerabilidade social das nossas famílias que nunca tem resposta. Então assim, acho que é muito punitivo falar que as famílias têm que responder como a sociedade é um elo de corresponsabilidade de todos nós. Então eu acho que nós temos que discutir, a partir dessa mesa, dessa audiência, uma condução de corresponsabilidade. Nós todos somos a solução e parte do problema. Se nós, somos, nós somos, se nós não somos a solução e a parte do problema, nós somos parte do problema, e aí o problema tende a ficar maior. Então, a gente não pode jogar aí os problemas da, da, do que está sendo discutido na mesa num contexto de vulnerabilidade social gigantesco que nós vemos no nosso país. Então, muito mais do que isso, é pensar o que essa mesa aqui são de especialistas, pessoas que discutem um tema importante, estão discutindo esse tema. Nós somos a resposta. Então, o que, o que seria aqui nessa mesa aqui colocada? Nós, só, nós precisamos convergir as nossas forças, os nossos esforços, para buscar a melhor solução desse problema. E aí eu queria refletir assim, que essa audiência, talvez, não termine aqui, que essa audiência continuasse em outros momentos, para que essa mesa criasse um consolidado de resolução desse problema. E de repente convidar outros atores. Eu gosto muito de uma, de uma dinâmica em que as pessoas se dão as mãos e o elo não fecha, porque nós começamos a discutir aqui e ampliamos esse elo que a solução do problema não está só em nós. Tem outras, outras respostas que estão lá na sociedade. E aí eu diria, vou pegar a dona Maria Teresa e discutir o seguinte: quando a gente escreve na política da criança e adolescente, eu tenho um artigo escrito criança e adolescente na condução dos rumos da sociedade a gente deixa de ouvir as crianças e adolescentes e eles têm resposta para os nossos problemas então por ela, ela colocou uma questão e essa mesa aqui não debateu esse assunto quando a criança e o adolescente está vivenciando uma situação de, de risco no tablet risco nos computadores ela está denunciando Denunciando a nossa incompetência como sociedade para a solução dos problemas. É uma criança que está, de repente, depressiva, é uma criança que está com outros problemas no âmbito familiar, no âmbito da sociedade. Ela está denunciando a nossa incompetência como sociedade. E aí a gente vem, é, desculpe a expressão que eu vou usar, com todo o respeito a todos vocês, a gente vem numa condição de privilégio discutir o que deve ser feito. Cadê as nossas crianças para estar dizendo aqui para nós o que, como que elas é, estão vi vi vivenciando, por que elas estão se escondendo no mundo tecnológico? Elas estão denunciando para nós o problema e elas têm resposta para nós. É, desculpa se eu me alongar aqui. A gente fez uma intervenção na, em Contagem, no município de Nova Contagem, em 2013 e a gente eu até me arrepio com isso porque assim a gente discutia as crianças como problema da situação de vulnerabilidade lá quando gente reverteu a coisa e trouxe as crianças para discutir com a gente o problema. Elas saíram com celulares, com papel e caneta na mão e começaram a ver a solução dos problemas. Então eles começaram a discutir: aqui falta banheiro, aqui falta rua de é, é, área de lazer, aqui falta isso. Quer dizer, elas estavam ficando à margem. Do problema que elas viviam na comunidade. Quando elas trouxemos, nós trouxemos as crianças dentro do projeto de comunicação e mobilização, elas começaram a dar resposta. E elas começaram a ser motivadas e motivadoras da comunidade, trazendo as pessoas mais velhas para junto, as lideranças que já estavam numa idade avançada, respeitando o protagonismo dos mais velhos. E criou-se um movimento na comunidade que coincidiu com a eleição. E a gente chamou os, os candidatos e vereadores e prefeitos e prefeitas. E aí o que, é que virou todo esse movimento? Reivindicação entregue aos candidatos no período eleitoral. Eu quero dizer com isso o seguinte: nós aqui temos que ampliar esse debate. Nós aqui temos que envolver mais pessoas. Nós aqui temos que ir para além. O problema está colocado e a gente tem respostas para eles. É... E o que me preocupou muito foi a questão inicial da. De colocar muita responsabilidade na família. E aí eu vou também tomar a liberdade de colocar a responsabilidade, que nós estamos aqui na audiência pública. O que o Conselho Estadual do Direito da Criança e do Adolescente está fazendo na condução de uma política pública, de um projeto para enfrentar esse tema? Porque eu já estive no Conselho Estadual do Direito da Criança e do Adolescente, ele é o formulador da política, ele, ele, ele é o formulador da política ele é o deliberador da política. Então ele pode trazer esse tema para dentro como responsabilidade, junto com a Assembleia Legislativa, e buscar a solução para o problema. Né, e ampliar esse debate, talvez com todos os convidados da mesa aqui, para, uma, para, uma, para um amplo debate. Então, duas coisas. Eu acho que faltou nessa audiência, desculpa eu falar com toda a sinceridade, o protagonismo das nossas crianças e adolescentes. Que nessa mesa aqui podia ter um adolescente envolvido em tecnologia falando por quê, na opinião dele, por que acontece isso. A gente podia ampliar, de repente, para uma família em situação de vulnerabilidade social que não sabe como enfrentar esse problema, porque, é como o Dr Mauro falou. Muitas vezes o pai e a mãe não sabem nem como usar uma tecnologia e a gente está colocando culpa neles. Então, é um pouco isso. Eu queria deixar a minha contribuição e finalizar com uma coisa que eu aprendi muito na psicologia: a política do cuidado. Nós, nós somos, é, na questão do problema e a solução, nós vamos aprender a cuidar do todo da nossa sociedade. Né? Se a gente não aprende a cuidar do todo da sociedade, nós vamos vivenciar problemas muito mais complexos, porque nós achamos que nós podemos decidir por todos e não envolver todos na solução dos problemas. E aí, quero encerrar com uma fala que a nossa diretora Paula falou: todo sofrimento humano interessa à psicologia. Nós estamos vivendo numa sociedade que as pessoas estão sofrendo e não, não, muitas vezes não estão conseguindo encontrar respostas para os problemas. E não a gente não pode colocar responsabilidade excessiva num país que tem extrema vulnerabilidade social, extremamente agressivo com a dignidade humana das pessoas. Muito obrigado. Deputado Leonid, é, só esclarecendo, é, o menor aqui, ele não pode ser, a gente não pode expor a, a, a identidade dele, então, por isso fica ruim é, e a gente não faz esse convite. E a secretária de educação ela foi convidada, mas não mandou nenhum integrante. Agora, quando, você, quando o senhor fala de, de responsabilidade, eu colocando muita responsabilidade com a família. Mais uma vez, eu quero colocar uma experiência que eu tenho. Meu filho estudava numa escola e nós estamos falando de agora não. Nós estamos falando de quatro anos atrás, cinco anos atrás. Meu filho estava numa escola e quando o pai era chamado eu ia na escola, ah, a minha mulher ia na escola, e eu vi até dos diretores ali, da, do, do, do da, da responsável, falando o seguinte: vocês vieram, vocês estão preocupados. Tem gente que a gente sabe, vem, chama, quem vem buscar é o motorista. O pai não está nem preocupado. Então, infelizmente, hoje a família não está tendo é, essa responsabilidade com os, nossos, com os nossos jovens, com as nossas crianças, e acha e coloca muito para a escola resolver o problema que começa dentro de casa. Muito obrigado Sim. Só pedir licença, bem. agradeço aqui a palavra, o deputado Alencar me cedeu. Agradecer a exposição do senhor, né? muito pertinente. Mas, como o senhor bem disse, para a gente estar aqui também para trazer as experiências. Né? E, na minha experiência ali, frente à divisão, eu não vejo responsabilidade exacerbada, eu vejo ausência de responsabilidade parental. É, a visão que eu tenho é, num, é um pouco diferente, com todo respeito, da gente estar tá falando de que está cobrando demais ou está cobrando o que se deve. Na minha visão, a gente está cobrando o que se deve. E esse dever dos pais está ausente. Eu falo com categoria porque eu vejo isso todos os dias. Eu vejo que essa ausência. Com que lhe compete como pai e mãe, está ausente. E esse é o reflexo. A gente vê muitos reflexos dessa ausência relacionadas ao tema principal aqui das telas e das suas consequências em todas as áreas, as áreas familiares, as áreas civil, as áreas criminal. Então, assim, só para trazer um pouco, o senhor convidou a gente para o debate, então também queria aqui apresentar um pouco da minha visão. É, com todo respeito, obviamente, mas eu tenho uma visão um pouquinho diferente. Eu acredito que aqui a gente está batendo no ponto certo. Não é mais, é o que se deve. E o que se deve está faltando, no meu ponto de vista, no meu, humilde, no meu humilde ponto de vista. Obrigado, mais uma vez, obrigado pela sua consideração. Claro. Deputado, eu só queria fazer, se possível, posso fazer um adendo só no que o doutor Daniel? Eu gostaria, inclusive. É... Aqueles que quiserem fazer as suas considerações finais, já pertinentes tanto à Boa fala. De... Só para fazer a consideração final, quero aqui agradecer. É, em nome da Polícia Civil, né, principalmente é, no âmbito da Divisão de Orientação e Proteção à Criança e Adolescente, agradecer o excelentíssimo deputado Alencar, da Silveira Júnior, agradecer os demais excelentíssimos deputados, agradecer os demais excelentíssimos componentes da mesa, é uma satisfação, é uma honra agradecer a todos aqui, agradecer ao colega que fez as considerações, que são muito pertinentes, é, é, eu acho que é assim que a gente cresce: é conversando, é, é debatendo, é, é discutindo, é não deixando o ponto passar. Né? É um tema importante, é um tema que, que tem influência hoje e no futuro. Então, a Polícia Civil está sempre se colocando à disposição, eu também aqui estou sempre à disposição, viu, deputado, quando quiser, okay. a gente está lá de prontidão para atender as convocações, os convites, os chamados, é sempre uma honra estar aqui na Assembleia, Casa do Povo, é, a Polícia Civil tem muita satisfação de, de fazer parte de, de todos esses debates. Muito obrigado. Ok. Sr. Mauro da Fonseca. Bom, muito obrigado. Eu só fazendo um adendo em relação ao que o doutor Eduardo colocou, eu acho que quando a gente fala em responsabilidade da família, não estamos falando no sentido punitivo da responsabilidade, responsabilizar alguém é, civilmente ou criminalmente pela pela é, pela conduta do adolescente ou pela adolescente se tornar, ou, ou a criança ter se tornado vítimas. O que eu acho que o Dr. Eduardo trouxe o alerta e que eu acho que é um consenso de quem lida com o aspecto criminal da coisa é que falta realmente uma presença mais física, emocional maior por parte da família é, e uma delegação grande de responsabilidades para a internet e para é, a escola. Eu entendo também quando o senhor falou, ah, nós estamos num país de vulnerabilidade social e aí o senhor vai me dar como exemplo o pai que trabalha 12 horas por dia e não pode estar presente lá para estar com a criança. Nós entendemos essa realidade também. Só que a gente entende que, no período que ele está em casa, por mais cansativo, por mais trabalhoso que seja, ele tem que sair um pouco da zona de conforto, e talvez a gente, enquanto sociedade, tenha que discutir melhor ou conscientizá-lo melhor dessa responsabilidade. Né? Então eu acho, eu entendo o que o senhor fala, mas eu acho que se a gente for esperar o dia em que for um mundo ideal, em que todo mundo tiver condição de trabalho, de social excelente, para a gente se preocupar com o acesso da criança ao, ao, aos meios digitais, nós não vamos fazer nada e a coisa vai ficar muito grave. Então a gente tem que pensar soluções a curto, médio e longo prazo. Então, é igual ao direito penal, você não vai resolver o mundo com direito penal. O direito penal é um remédio amargo e necessário para que a gente consiga coibir a barbárie. Então, não é pensar que a gente vai consertar o mundo com direito penal, mas também não é pensar que, ah, não, não vou aplicar o direito penal porque punir não adianta ninguém. Então, assim, é, é, é... eu só queria endossar o que o doutor Eduardo colocou e provocar essa reflexão nesse sentido, de que. Ao mencionar a necessidade de uma participação mais efetiva da família, nós não estamos ignorando a condição social ou os problemas maiores da sociedade. Mas nós estamos indicando algo que a gente sente que tem faltado na vitimização e, às vezes, na própria conduta delitiva por parte do adolescente. Mas é isso, eu agradeço. Eu acho que foi um debate muito enriquecedor. Agradeço mais uma vez a, a, o convite, me coloco sempre à disposição aqui do Parlamento. E parabenizo todos os deputados, especialmente o deputado Alencar, pela, é, pe, por, por ter fomentado essa discussão e por ter convocado essa audiência. Muito bem, senhora Maria Tereza. Bem, eu também agradeço a oportunidade do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e Adolescente estar presente neste diálogo, neste debate. É, Antônio Coquito, né? é, eu, não, eu não concordo, o estatuto nos diz né, que a responsabilidade pela, pelo desenvolvimento de crianças e adolescentes, sujeitos prioritários em desenvolvimento, são compartilhados pelo governo, né? pelo Estado, governo, é, pelas famílias e pela sociedade. naturalmente, que são competências diferentes, mas que devem convergir. Né? Se falha um lado, falha outro também, não é Nós precisamos integrar esses esforços, no atendimento das políticas públicas, em políticas públicas qualificadas que seguir, asseguram efeitos na vida dessa criança adolescente e efeitos também na vida de seus familiares, porque não tem como descomprometer, né, separar adultos das crianças e adolescentes. Eles são responsáveis por eles, né, por essas pessoas. E também no caso como conselho nós temos uma responsabilidade muito grande também, como foi dito aqui pelo fato de sermos de controle social, de sermos um conselho deliberativo e que estabelece as diretrizes para as políticas públicas, então o, as nossas competências elas são muito sérias, elas precisam ser qualificadas e acatadas pelo sistema de garantia de direitos e justiça. E, inclusive, pelas casas parlamentares. Então, acho que vai valer muito a pena, né, colegas, observarmos os efeitos dessa, desse nosso diálogo no orçamento público, nas iniciativas, nas emendas, para que a gente possa atuar de uma forma mais é, possível, né, considerando o contexto de privações que um número considerável de brasileiros vive. Obrigado. João Tomaiano, por favor. Eu gostaria de agradecer mais uma vez ao deputado Alencar pelo convite também. É e queria fazer também uma pontuação né, sobre essa temática, eu acho que ela não diz respeito somente a família de fato, né, também diz respeito... eu falo aos alunos isso, falei sobre isso essa semana que era uma semana que é, a gente toma um tempo para prestar atenção sobre essa questão é, de violência né, sexual contra as crianças e adolescentes, é, que é, uma, é um estabelecimento que nós como família, nós como Estado e nós como sociedade civil precisamos lidar. Então Sim, a fala foi muito correta, foi muito acertada, né? porém, é, dentro dessas, dessas três instâncias, a família está aí com uma indicação mais direta nesse sentido. Novamente, é, me coloco à disposição para, quando precisarem aí, é, não só do posicionamento da ASPROM, mas um posicionamento que seja relativo à educação, relativo à psicologia. É, e mais uma vez eu grato aí pela participação. Eu gostaria, vai fazer uso da palavra, deputado Alencar, considerações finais. É só agradecer a todos, eu acho que aqui nós iniciamos, e já acertei com o presidente da casa, nós vamos começar uma campanha na TV e nos órgãos de comunicação da casa com a educação digital. Tá? Então, hoje a gente... Já falei com o presidente... já Falei com o presidente... Tadeu aqui, e a casa começa uma campanha é, sobre essa educação. Eu acho que, que tirou o que nós falamos aqui, nós vamos, nós vamos usar e o pessoal da assessoria de imprensa da, da, da Assembleia vai entrar em contato com todos. A internet foi muito fácil, né? Estava falando aqui que eu lembrava, olha como é que são as coisas. Eu era doido para fazer 18 anos para ir no Cine Calendária, Candelária, aqui em Belo Horizonte, na Praça Raul Soares, eu acho que ninguém era, era todo mundo aqui era novo, para ver um filme de mulher pelada lá. Quanto tempo, pessoal mais antigo aqui, né a gente era doido para ir nos Candelária para ver um filme. Hoje é meninada, gente. Pega em casa e está vendo ali um desse todo. E quantas meninas estão fazendo. Então, a coisa é tão séria, é muito séria. Eu acho que eu estou ficando velho, e eu estou ficando bobo, ou então eu estou ficando ultrapassado. Porque já vai para mim, ah, isso é normal hoje. Normal, para mim, não é normal o que está acontecendo hoje dentro da, da na, na rede social. E a gente tem que resolver com urgência, porque se não tiver um filtro, se não tiver, nós vamos ver a cada dia. E isso é tão sério que essa meninada que está crescendo hoje está perdendo o interesse é, de muita coisa na vida. O futuro, hoje está tudo muito fácil. Hoje é muito fácil para essa meninada por causa da internet. E nós estamos perdendo aí é, os nossos jovens por causa de uma rede que ela fica descontrolada. Não só, eu repito mais uma vez, isso nós discutimos há cinco anos atrás na Califórnia, na NCSL, que é uma, uma entidade que representa todos os deputados americanos. E tem um contato, tem um convênio com a gente aqui da Unali. Que é a, é a entidade que representa todos os deputados estaduais do Brasil, de todas as assembleias. E essa preocupação nossa vem. Nós fizemos um trabalho e estamos fazendo contra o suicídio e a automutilação. Já há anos, com cartilhas, com conversas, com palestras. Então, o que eu estou vendo hoje é o seguinte: ou a gente vai tomar a providência, ou a gente vai ter que arrumar uma saída, ou então a nossa juventude vai, vai perder. Eu ainda espero que nós chegamos num, num, num patamar, eu estou falando bobagem, que nós somos mais velhos a gente não está sabendo o que está acontecendo, como é que vai fazer. Será que isso aí vai, esse encanto todo de internet, depois não vai, vai voltar? A gente vai voltar, ao invés de ficar com, com o telefone, ou enfim, ficar em frente à televisão, a gente vai voltar a jogar um bolinho de gude, um bem alto, a soltar um papagaio, isso não existe mais. Não fica, é difícil a gente saber o que, é que tem no futuro. E a minha preocupação hoje é justamente essa, com essa juventude que está. Obrigado, presença de todos. Gostaria também de, ao mesmo tempo que agradeça a presença de todos os convidados é, que explanaram aí tão bem sobre esse tema. Gostaria de parabenizar e agradecer o deputado Alencar da Silveira Júnior por ter trazido à tona um tema tão importante que acredito que teremos desdobramentos, né, sobre esse assunto. Inclusive nós temos aqui, ele já adiantou, mas nós temos já na segunda fase da terceira parte da reunião dois requerimentos, um de autoria do deputado Alencar da Silveira Júnior que eu assinei conjuntamente colocaremos em votação na próxima reunião da comissão, para que seja encaminhada à mesa da Assembleia pedido de providência para que a Assembleia, por meio da rádio e da TV Assembleia, promova ações de conscientização sobre o uso excessivo de telas, etc., conforme tudo que foi discutido aqui. E também estou apresentando o requerimento, também assinado em conjunto do deputado Alencar da Silveira Júnior, para que uma pena que a a secretaria de estado da educação não esteve presente aqui com representante, porque nós falamos aqui dos pais, falamos de outros atores, mas a secretaria de educação eu considero sempre que não há nenhum órgão que atinge crianças e adolescentes com maior capilaridade do que as escolas, a secretaria de educação tanto a Secretaria de Educação Estadual, como aí as Secretarias Municipais de Educação. E eu acho que nós estamos apresentando um requerimento para que a Secretaria de Estado de Educação promova uma campanha permanente de conscientização sobre esse uso excessivo das telas por crianças e adolescentes, e, além disso, também que faça uma campanha é, levando essa discussão para, pedindo às diretoras de escolas, pedindo, não, né, na verdade, que se faça uma ação para que elas promovam em cada escola do Estado é, uma discussão sobre esse assunto. Quanto a isso, acredito que a maior. Hoje está muito difícil, no meu entendimento, a gente falar em algo que seja é, de responsabilidade dos pais. Unicamente porque, nesse mundo complexo que nós vivemos aí, é, os pais sozinhos não têm dado conta dessa tarefa. E quem mais ajuda os pais realmente são as escolas, que é onde as crianças estão na maior parte do, do tempo, e de, também os adolescentes, ou em casa ou na escola, principalmente. Então, nós temos. Eu defendi a vida inteira, sou uma pessoa ligada à educação. Que nós pudéssemos usar melhor esse grande trunfo que nós temos na mão, que são as escolas. É através das escolas que tudo acontece: né? a conscientização ambiental, a conscientização sobre todos os temas que permeiam a vida em sociedade. Nós poderíamos resolver uma série de problemas de uma maneira melhor se houvesse um comprometimento maior. Da educação nisso, até porque às vezes até os pais precisam ser educados, eles também não sabem em casa como proceder. Numa educação que caminhou é, em fases muito ruins durante muito tempo, não houve talvez nem o preparo adequado daqueles que se tornaram com o tempo pais. E às vezes até os nossos professores também. Tem que ter um aprendizado para lidar com tudo isso. Então, na verdade, a sociedade está tão complexa que nós temos que ter seminários tem que conversar muito até para informar aqueles que vão lidar com as crianças e adolescentes sobre isso. Eles, por si só, não sabem também como agir. E não, não é através só de ações punitivas, é através, principalmente, de ações conscientizadoras. Então, nós agradecemos a presença de todos, os presentes, os convidados, senhores parlamentares, que tanto o deputado Alencar, o deputado Maltramonte, que também esteve aqui, e cumprido a finalidade desta reunião, a presidência agradece a todos, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado.